Santíssimo Senhor Almirante Santíssimo Sr. Professor Dr. Gaspar Rodrigues, meu querido e dileto amigo e colega, prezados confrados, e senhoras e meus senhores, eu, tal como o Senhor Almirante disse, já venho a esta casa há muitos anos e é sempre para mim um prazer e uma subida honra poder fazê-lo, porque sei que estou no meio e numa casa de ciência e de cultura. E, portanto, pelo convite que me foi endereçado, eu fico penhoradamente grato. E, oxalá, eu não defraude alguma expectativa para falar de, da influência, das transferências do saber militar e das suas adaptações às guerras de Itália e na expressão portuguesa. Eu admito, este é um tema que me atrai já há muito tempo, mas eu admito que possa tratar-se de um assunto um pouco denso, eventualmente até maçudo. Uh, de forma que eu uh, vou propor fazer aqui uma viagem um pouco à lese, qualquer coisa entre o século XIV e o século XVI, para tentar identificar aquelas que eu julgo serem as referências pertinentes que demonstram uma influência material das guerras de Itália e de uma cultura guerreira que se desenvolveu em Itália no, no século XV e a forma como influenciou. A expansão portuguesa na sua componente militar. Está aqui um. Muito bem. Se excluirmos a Guerra dos Balcãs 1991 1999 e a atual Guerra na Ucrânia, os últimos quase 80 anos trouxeram à Europa um inédito período de paz que não encontra paralelo na história. Desde o fim formal do Império Romano do Ocidente, no recuado ano de 476 da nossa era, o primado da política, da diplomacia e sobretudo da guerra é o principal responsável pela construção dos Estados europeus, num doloroso e milenar processo em que o contínuo conflito e tentativa de imposição de vontades e do direito marcaram as sociedades europeias e até de grande parte do mundo. Tantos foram os conflitos. Que por facilidade metodológica os historiadores e os estudiosos atribuíram nomes ou referências às guerras. Não é fácil ao historiador conseguir atribuir importância a uma guerra sobre outra. As guerras têm importâncias diferentes entre si, até porque não é apenas na guerra que se extinguem todas as possibilidades que condicionam a vida dos povos, e também, e infelizmente, porque não deixará de haver guerras e conflitos no futuro. É também na paz, no desenvolvimento, com ou sem crescimento, no comércio, nas ciências e nas artes, que as sociedades encontram novas possibilidades e caminhos. Não obstante, a guerra marca a vida das nações e dos povos de forma indelével. Tal é a importância da guerra que o seu estudo é uma constante, na vertente polemológica, no seu caráter como objeto de estudo da ciência militar e também como arte e engenho. Há uma dimensão do estudo da guerra, porém, que, sendo antiga, remontando a Tácito, no século I da nossa era, é menos apreciada, diria, menos, diria mesmo menos estudada, em algumas escolas militares e de reflexão estratégica como hoje são conhecidas. Trata-se da dimensão cultural da guerra. Não me refiro apenas aos rituais, à simbólica, às tradições e os costumes de que todas as forças militares organizadas estão repletos. Muitas vezes por tradição e hábito sem conhecerem a sua origem, mas da forma como uma força militar é também um agente cultural de transformação de práticas e mentalidades. A forma de combater de uma força, a sua postura perante a operação, perante a morte, a derrota e a vitória, dizem muito dos seus protagonistas. E traduzem um enquadramento cultural e de mentalidade que, sobremaneira, condiciona a sua atitude no campo de batalha. É perfeitamente possível, e aliás, mais comum do que à primeira vista se observa, uma dada força militar aprender mais da guerra com o seu inimigo do que com toda a doutrina e ensinamentos que leva para o combate. E como se transmite a cultura? Como se transmite este saber? Há muito que a antropologia e a psicologia. Estudam e definem os mecanismos de aculturação que transformam as sociedades nos seus hábitos, nas suas percepções do outro e da geografia através do contacto com outras culturas. A língua e alguns costumes, regra geral, são o depósito onde ficam estiolados os traços desses contactos com outras culturas. E a guerra, pela sua gravidade, pela vivência num limiar muitas vezes sem controle, é um dos palcos que favorecem este encontro, este choque ou harmonização de culturas. Ora, para o período que aqui nos traz, as Guerras de Itália, de 1494 a 1559, serão o cadinho onde se misturarão culturas, práticas militares, línguas e religiões, que farão da Península Itálica o epicentro do que ficou conhecido na historiografia como a Revolução Militar. É uma designação académica e teórica. Que lançou um intenso debate na comunidade científica de base anglo-saxónica, sensivelmente entre os anos de 1955 e o ano 2000. Do que se trata esta ideia de revolução militar? Da ideia de um professor uh, irlandês, Michael Roberts, que em 1955 afirmou que o período entre 1560 e 1660 teria sido o que maior contributo deu para que se operasse uma verdadeira revolução técnica e doutrinal. Na arte e ciência militares, assentando na novidade de quatro vetores resultantes do uso comum das armas de fogo: a saber, tático, estratégico, aumento em número de combatentes e impacto desse aumento na economia e sociedade dos Estados. Porém, Jeffrey Parker rebate o princípio apresentado por Roberts, alegando que estes vetores remontam à Guerra dos 100 Anos, 1337-1453. Justificando tal antiguidade pelo uso da artilharia por Carlos VII na recuperação das cidades tomadas pelos ingleses em França, pelo uso da artilharia espanhola na conquista de Granada e pelo seu crescente emprego nas guerras de Itália entre 1494 e 59, Ou seja, mais do que atribuir ao novel poder de fogo da infantaria resultante do crescente uso de armas de fogo ligeiras, as espingardas, o mérito de impulsionar uma revolução militar. Tal função terá sido cumprida pela artilharia desde meados do século XV. Pela artilharia e, sobretudo, pela reação que o seu uso provocou, ou seja, o surgimento de novas técnicas de fortificação, essas sim, porque, ao proporcionarem maior resistência à artilharia sitiante, levaram a uma alteração substancial na forma de conduzir a guerra, ao tempo necessário para conquistar objetivos, ao aumento exponencial dos meios técnicos, e, humanos e técnicos envolvidos e, não menos importante, ao enorme peso da guerra nas finanças dos Estados e das sociedades. O debate, o tal debate da Revolução Militar, nos seus principais fundamentos, terminou numa primeira fase em 1995, com a publicação da importante obra de Clifford Rogers, e em 1997 e 99, podemos dizer que terminou de vez, com a publicação das seminais Obras de Burt Hall e Jeremy Black, quando recordaram a ascensão da infantaria. E o seu regresso em força aos campos de batalha europeus. Terminou o debate, mas não os seus ensinamentos, pois muito do que trouxe à tona pode ajudar a compreender outros tantos pormenores da história militar regional e local. Pensamos também, no caso português, na recepção das novas tecnologias, na forma como a estrutura militar as utilizou, na forma como os portugueses portaram um determinado tipo de guerra. E como o adaptaram à realidade encontrada noutras partes do mundo, sobretudo na Ásia. Independentemente dos argumentos que dão fundamento ao importante e interessante debate, as guerras de Itália ocorrem, elas próprias, num ambiente político e militar que há sensivelmente 200 anos marcavam a vida das cidades-estado e potências italianas. Rivalidades comerciais, a permanente busca de equilíbrio entre as diversas potências que coabitavam na Península Itálica, as diferenças étnicas e linguísticas, concorreram para um permanente estado de guerra que, pela sua complexidade, cedo necessitou da intervenção de um escalão militar organizado, profissional e em regime de exclusividade. Os Estados contratavam mercenários, geralmente organizados em companhias em torno de um capitão, estabeleciam contratos, as condota, Sendo assim os comandantes destas unidades conhecidos como os condottieri. O Estado, assim, desarmava os cidadãos e contratava unidades militares mercenárias que, cumprindo o contrato, constituíam o escalão mais elevado da violência organizada. O óbvio problema é que nem sempre estas companhias cumpriam a sua parte do estipulado e, muito frequentemente, terminando o contrato, punham-se ao serviço das potências que anteriormente tinham combatido. Esta verdadeira promiscuidade política e militar deu azo aos mais agudos problemas políticos, diplomáticos e de segurança que se estenderam por dois séculos. Não sem crítica e reflexão. Maquiavel, no Príncipe, escreveu: Ora, as principais bases dos estados, quer antigos, quer modernos, quer mistos, são as boas leis e as boas tropas. Mas como não pode haver boas leis sem bom exército? E como estes dois elementos do poderio político nunca andam um sem o outro, bastará que fale de um deles. As tropas que servem para a defesa de um Estado são nacionais ou estrangeiras, ou ainda mistas. As de segunda classe servem em qualidade de auxiliares ou com mercenárias, são inúteis e perigosas. E o príncipe que confiar em tais soldados nunca estará em segurança, porque estas tropas são desunidas, ambiciosas e indisciplinadas, infiéis valorosas com os amigos e cobardes com os inimigos. Não creem em Deus, nem têm fé nos homens, de modo que um príncipe, um príncipe que confiar nestas tropas só adia a sua queda, demorando o tempo de expor à prova. Podemos resumir a atitude de tais tropas nestas simples palavras, pilham um país em tempo de paz, como o um inimigo em tempo de guerra. Quando em tempo de paz, gostam de bem servir, mas mal a guerra é declarada, é impossível mantê-los sob as mesmas bandeiras. Mesmo assim, o sistema funcionava. E depois da Paz de Bretigny, em 1360, que pôs fim à primeira fase da Guerra dos Cem Anos, a Itália foi inundada por mercenários vindos de várias partes da Europa, sobretudo da Inglaterra e de França. Não se pode afirmar, parece-me, que esta entrada de mercenários ao serviço dos Estados italianos tenha contribuído para uma alteração da prática militar na Península Itálica. A cultura militar europeia, era ainda muito semelhante entre si no que a prática concernia. Será preciso esperar mais um pouco. Será preciso esperar pela criação ou recriação da nova infantaria, suíça e alemã, dos Landsknecht, e pela vulgarização das armas de fogo ligeiras e pesadas, em meados do século XV, para se assistir a uma verdadeira mescla de culturas militares protagonizarem operações em solo europeu onde nas guerras de Itália e na Hungria pela mão dos otomanos e mais tarde no índico aqui pela mão dos portugueses. Em Itália, alguns destes condottieri eram figuras de elevado relevo na sociedade, homens como John Hawkwood, Erasmo da Narni, o Gattamelata ou, ou Bartolomeo Colleoni ascenderam a um verdadeiro estrelato social pela sua importância militar e política, pelo gênio estratégico de que eram dotados. E as suas figuras ficaram imortalizadas pelos mais famosos artistas a quem se encomendavam obras laudatórias dos comandantes militares que marcaram o período áureo dos tumultuosos conflitos, mesmo à porta da Renascença do Quattrocento italiano. Eu, eu vou abrir aqui um pequeno parênteses que julgo que será relevante. Esta é a estátua de Erasmo da Narnia, o Gattamelata. A estátua é de Donatello. Um, e há uma série de, de coisas muito curiosas em relação a esta estátua eu não vou referir todas, até porque eu não sou historiador da arte mas eu sei que os historiadores da arte são, se não unânimos, maioritariamente apontam esta obra de Donatello como sendo a primeira grande manifestação da Renascença nas artes plásticas Portanto, a Renascença para muitos historiadores da arte nas artes plásticas identifica-se com esta estátua de, de Donatello a estátua está uh, em Padua muito perto da igreja onde está sepultado o nosso Santo António e um, o curioso de, de, uma das curiosidades desta estátua é que um, é uma estátua que se vamos admitir que admite nas artes plásticas uh, que inaugura nas artes plásticas perdão, a Renascença, é curioso que o faça precisamente com a representação de um militar de um comandante militar. Gata Melata era um homem de origem muito humilde, o pai dele era vaqueiro ou um pequeno criador de animais, e é um homem que ascende socialmente pelo mérito, pela coragem física que tinha em combate e pelo gênio estratégico de que era dotado. E até nesse sentido a estátua é simbólica, é a representação de uma nova sociedade europeia, é a representação de um conjunto de valores. Que se está a alterar na sociedade europeia, nunca esquecendo que cem anos antes, sensivelmente, a peste negra, que levou um terço da população europeia, provocou o maior abalo sísmico na estrutura social e económica das potências europeias. A segunda coisa curiosa em relação a esta estátua, é que esta estátua é a primeira estátua equestre fundida em bronze em mais de mil anos na Europa. A última estátua equestre que foi fundida, julgo eu, não tenho a certeza do que estou a dizer, julgo eu, que foi a estátua do Imperador Marco Aurélio no início do século III da nossa era, que se encontra nos Museus Capitolinos em Roma. Cá fora está uh, uma réplica, que está lá desde 1981, se não me engano, e, e o original está dentro do museu. Portanto, é a primeira vez que a Europa vê uma estátua equestre em bronze nova em mais de mil anos. Uh, uma outra curiosidade e última. Esta é apenas uma coincidência. E é mesmo só uma coincidência. Os historiadores gostam muito de ver estas coincidências para ver se têm algum significado na história e, neste caso, não tem. É apenas uma coincidência. Esta estátua foi descerrada no ano de 1453, o ano da queda do Império Romano do Oriente, o ano do fim da Guerra dos Cem Anos e eu vou falar dele a seguir, o ano de nascimento de Gonçalo de Córdoba, o grande capitão, o homem que vai revolucionar a arte militar na Europa. Mas é apenas uma coincidência. Todo este panorama, porém, iria mudar. A invasão da Itália por Carlos, Carlos VIII de França, em 1494, numa tentativa de reclamar os direitos da Casa de Anjou sobre o trono de Nápoles, dará início às guerras de Itália, que até 1559, como já dissemos, envolverão a Europa, direta ou indiretamente, no conflito. E qual a grande diferença quando comparado com o cenário anterior? A vulgarização das armas de de fogo ligeiras e pesadas. A artilharia que as forças francesas traziam a reboque de cavalos resolviam alguns cercos às velhas cidades italianas em questão de horas. Tal o poder das novas armas, tal a incapacidade de resistência da arquitetura militar. A nova tipologia da guerra que as armas de fogo impuseram fez vacilar ainda mais uma velha ordem europeia que assentava na cavalaria e os seus ideais. A nova infantaria assumia-se, à semelhança das velhas legiões romanas, a verdadeira força que determinava a sorte das batalhas. Unidades de piques muito bem instruídas, formações em quadrado ou retângulo, arcabuzeiros e cavalaria menos numerosa e, sobretudo, artilharia davam uma nova face à guerra. E foi em Itália, mais uma vez, que tudo se pôs à prova. As potencialidades das armas de fogo foram muito rapidamente exploradas e aplicadas no terreno. Serão os espanhóis, pela mão de Gonçalo de Córdoba, quem irá protagonizar uma verdadeira revolução na arte militar. Forjado nas guerras de Granada, Gonçalo de Córdoba apurará os seus conhecimentos nas campanhas de Itália, onde cria um modelo que imediatamente será copiado pelas principais potências beligerantes, a subdivisão, subdivisão das grandes unidades. O Grande Capitão, como era conhecido, utilizava quadrados mais pequenos de infantes, de 200 a 400 homens, munidos de piques de 16 pés, maiores que as lanças romanas, mais curtos que as sariças macedónias, com quadrados de arcabuzeiros nos vértices do quadrado dos piqueiros, artilharia de campo com linha de tiro livre e utilização da cavalaria não para cargas frontais sobre alvos imóveis, como a temível cavalaria francesa tinha hábito de fazer. Mas para ataques ao flanco das forças inimigas e às linhas de abastecimento. Unidades mais ligeiras, ágeis e maleáveis. Tudo acompanhado por um sentido férreo da disciplina, o que implicava um grande investimento no treino. Em 1524, Hans Holbein, o, o novo, o jovem, fez uma, uma representação de, de duas destas unidades de piqueiros a chocar no campo de batalha. Aqueles comandantes italianos que eu referi há pouco, os condottieri, chamavam a esta la mala guerra, a guerra má, a guerra que não era bonita. E não era bonita porque esta é uma guerra é uma guerra de um todo. Ao contrário da lógica dos comandantes militares anteriores, onde o ato da bravura individual, a demonstração da coragem no campo de batalha, a carga de cavalaria de peito aberto sobre, sobre alvos estáticos e imóveis eram sinónimo e apanágio. De honra e de bravura, este tipo de guerra é um tipo de guerra totalmente diferente. O caráter e a personalidade dilui-se num todo, o que importa agora é a movimentação dessas grandes unidades, o seu choque e a sua capacidade de ocupar o terreno e o campo de batalha. Saem os atos de bravura típicos da cavalaria, entre o todo e o coletivo da infantaria em cena. Neste virado século. Já há muito que os portugueses tinham sedimentado uma cultura militar distinta da europeia. A baixa demografia, acompanhada da dispersão geográfica, obrigou os portugueses a fazer assentar a sua prática guerreira em torno da fortaleza, como o eixo da projeção do poder militar, de onde saíam pequenas unidades para golpes de mão, visando o saque ou a disrupção das forças inimigas, as almogavarias. As fortalezas já em África e em breve na Ásia eram sempre servidas por mar, sempre dependentes de apoio naval para efeito logístico e para focos de cobertura ou sobre, supressão sobre posições em terra. Desenvolvendo a artilharia naval associada a um elevado nível da arte de mariar, as forças navais portuguesas atingiram um raro patamar de eficácia no combate naval e nas ações de desembarque onde não conheciam rivais. As novidades táticas da guerra que se praticava na Europa, porém, eram demasiado importantes para que, apesar das condicionantes mencionadas, não constituíssem uma forte atração em Portugal. A coroa esteve sempre atenta, sobretudo a partir do reinado de Dom João II, ao que se fazia no resto da cristandade, no que a arte da guerra diz respeito. E o que as diversas iniciativas legislativas na tentativa de criar um dispositivo militar no Reino e no Império mostram, de Dom Manuel a Dom Sebastião, é uma clara influência espanhola na forma de organizar a infantaria. Recordo o que atrás disse. Gonçalo de Córdoba, o grande capitão, compreendeu a necessidade de aligerar as unidades, retirando-lhes número, aumentando a sua maleabilidade e possibilidade tática de aplicação no campo de batalha. Dada a demografia e estrutura social portuguesa, as soluções espanholas caíram que nem uma luva nas possibilidades e intenções da coroa. E repare-se de organizar a infantaria, já que pelo tipo de guerra que os portugueses praticavam, a cavalaria raramente foi utilizada fora do reino como arma pesada de choque. A primeira e última vez que foi utilizada nesta capacidade foi em Alcácer-Quibir, com os resultados que todos conhecemos. Não carecendo de organização específica além do que era o um entendimento comum do lugar da cavalaria e seu posicionamento social. Exclui-se aqui um regimento dos vedores das éguas do cardeal-infante que o cardeal-infante procurou assegurar em 1566, Procurou assegurar perdão, a produção dos solípedes. Também a artilharia das fortalezas e a artilharia naval, frequentemente entregues ao corpo de bombardeiros, maioritariamente alemães e flamengos, pagos para o exercício das funções, não conheceram iniciativas legislativas de monta, de monta ao longo do século XVI. Organizar unidades de infantaria, criar hábitos de serviço militar, pelo seu número e dispersão geográfica dos locais de recrutamento. Obrigou a legislação específica e complexa. E todos nos recordamos do enorme esforço que D. Sebastião fez em legislar, legislar e legislar na tentativa de levantar exército em Portugal. E quanto às fortalezas, centro de gravidade do Império e a sua arquitetura militar. Aqui, e apesar de ter demorado algum tempo a manifestar-se, a crescente influência construtiva italiana, a chamada Terrasse italienne, Assumiu paulatinamente os contornos das fortalezas abalortadas um pouco por todo o Império. Aqui vemos a fortaleza de Barletta, e aqui um pormenor, e aqui toda a defesa da cidade de Lucca. É, numa opinião muito pessoal, é das mais antigas manifestações deste tipo de arquitetura e, eventualmente, as mais belas que há. A este respeito, a influência italiana não foi linear. Dom João de Castro, no fim do descerco de Diu, em 1546, decide reconstruir parte da Fortaleza, reforçando-a e, curiosamente, num estilo diferente do que já se praticava. Escreve ao rei em lo e mostra-nos um claro exemplo de transferência de tecnologia e cultura de guerra. A maneira de que faça a fortaleza é pelo desenho de Ceuta. Parece-me que espantará muito a gente desta terra, sobretudo, depois de se fazer uma cava por fora do muro novo. E, posto que os modernos não aprovam haver muitos recursos nas fortalezas, todavia para estes mouros serve assim muito e vem mais a propósito. O tipo de guerra que se praticava obrigava a uma arquitetura militar diferente da utilizada na Europa. Não obstante, a fortaleza de Mazagão, mandada construir por D. João III em 1541, é um dos melhores exemplos da influência italiana na arquitetura militar portuguesa. Joia arquitetónica e hoje património da humanidade, mas Mazagão resulta do desenho de Benedetto da Ravenna, o engenheiro e arquiteto italiano que combateu no Cerco de Perpignão no ano seguinte, em 1942, sendo responsável pelo desenho e edificação de todo o sistema defensivo da praça. João de Castilho e João da Ribeira garantiram a prossecução da conclusão da obra na Praça Africana. E vale a pena recordar ainda Filippo Terzi, Contratado por Dom Sebastião em 1577 para desenhar e edificar o sistema defensivo do estuário do Tejo. Ora, aqui chegados, como compreender então a influência cultural italiana na forma portuguesa de fazer a guerra na importância que assumiu na expansão portuguesa? O primeiro elemento a ter em consideração é que podemos afirmar que não se trata de um fenómeno de aculturação rápida. Uma moda ou uma onda que tenha varrido as mentes dos militares, dos responsáveis militares portugueses. Na verdade, há uma presença italiana ativa e constante, como ensina Carmen Radulé, de uma comunidade italiana em Portugal, sobretudo em Lisboa, que remonta a Dom Diniz. Bastará referir a figura do Almirante Pessanha, em 1317, para atestar a importância daquela. Homens do mar, mercadores, diplomatas e espiões, acompanharam de perto o processo expansionista português. Genoveses, Florentinos, Venezianos e Cremoneses constituíram uma dispara e forte comunidade italiana em Lisboa, satisfazendo a curiosidade que no final do século XV aumentava em Itália sobre as navegações e conquistas portuguesas. Não é difícil de entender português. porquê. Se os portugueses chegassem à Índia por mar, não era sigiloso o objetivo. Todo o comércio e a riqueza das grandes potências italianas seria posto em causa, como aliás, o foi. Sobressaem nas fontes, nesta comunidade italiana, nesta altura, as figuras de Girolamo Cernigi, mercador florentino, e Bartolomeo Marchioni, banqueiro e mercador, também florentino. Muito atentes ao que se passava em Portugal, muito próximos do poder, conseguem, inclusivamente, obter licenças da coroa para importar mercadorias da Índia quando do envio da armada de Diogo Mendes de Vasconcelos em 1510, o choque dos interesses destes mercadores com os objetivos políticos e militares de Afonso de Albuquerque é por demais evidente e nascerá aqui e com o chamado grupo de Cochin um conflito sobre o que fazer com o Império do Oriente e como fazê-lo que ocupará grande parte do século XVI. Já em 1501 na armada de João da Nova e numa no nau comandada pelo Florentino Miser Vineto, Seguem dois bombardeiros venezianos. Sabemos que dois anos mais tarde passaram ao serviço do Samorim de Calcut para ensinar a arte da fundição e a utilização da artilharia. Castanheda, Fernão Lopes Castanheda, o nosso cronista, que relata a guerra de Albuquerque contra o Samorim, escreve 25 anos mais tarde dos factos e registrou muitos nomes de militares estrangeiros, sobretudo italianos, que se encontravam na Índia desde o início. Para que tanto tempo depois ainda refiro aos nomes, é porque não só havia registro, como a presença de italianos no Oriente não era assunto de suma importância ou uma qualquer raridade. Em 1524, por exemplo, Pedro Botelho, comandando a Armada do Estreito, recebe ordem para ir às praças de Além levar dinheiro para pagar aos soldados ali estacionados. Depois de uma partida atribulada de Lisboa, em que parte da tripulação não embarcou, atracou em Belém. E não teve qualquer dificuldade em contratar um marinheiro genovês, alguns espingardeiros e besteiros também de outras nacionalidades, mas muitos italianos. Quase 50 anos mais tarde, Dom Sebastião contratará sargentos italianos para treinar as suas companhias de milicianos, de cidadãos-soldados, o que é aliás estranho, por transmite a impressão de que os portugueses não sabiam o que estiveram a fazer durante séculos. Podemos perguntar por que razão o jovem rei não contratou espanhóis para o fazer. A verdade, é que não haveria tantos militares espanhóis disponíveis nos anos 1570 na Europa, ocupados que estavam nas guerras nos Países Baixos. Mas também houve muitos portugueses que foram aprender a arte militar a Itália. As fontes revelam-nos em cartas, em nomeações, os percursos de alguns militares portugueses que estiveram nas guerras de Itália. Sabemos menos sobre a sua participação, onde, quando ou em que lado das linhas. Mas há exceções. Dom Luís de Ataíde tinha 31 anos. Quando combateu ao lado das tropas espanholas e italianas de Carlos V na Batalha de Mühlberg, em 1547, na Alemanha. A derrota espantosa da Liga de Smalcalde às mãos do Duque de Alba, que venceu a batalha, sobretudo com o movimento das forças e o uso de artimanhas e golpes de mão, pode muito bem ter inspirado o futuro Vice-Rei da Índia naquele que foi um dos mais extraordinários feitos militares portugueses, os cercos de Goa e Chaul de 1570 e 1571, onde Dom Luís mostrou um elevadíssimo sentido militar e uma capacidade de organização fora de comum. Note-se que o Conde da Guia não fizera, ao contrário dos fidalgos da sua geração, o habitual percurso de aprendizagem militar nas praças de Marrocos. Era mesmo quase um estranho às armas. Dom Sebastião contratou sergentes italianos como vivos, mas o seu avô, D. João III, contratou sergentes portugueses para o mesmo fim, e oficiais, na lógica da época, com a particularidade de serem veteranos das guerras de Itália. Foi até mais longe. Em 1525 contratou Bartolomeu Ferraz de Andrade, nomeando-o Coronel, e dando-lhe o encargo de levantar e instruir milícias em todo o reino. Coordenava uma equipa de que relevava a figura de Cristóvão Leitão, um homem de ciência segura e vasta experiência militar. Sabemos que Ferraz de Andrade foi para Castelo de Vide executar a ordem do rei, pois escreveu ao monarca a queixar-se que nunca mais recebeu o dinheiro que pagara do seu bolso para o beberete. A refeição e vinho que servia no fim dos exercícios militares. Era uma prática comum de cada vez que se tentava levantar milícias, uma das formas simpáticas de aliciar as pessoas era dar-lhes de comer e de beber. E ele escreve esta carta que eu tirei do, do, do Tom onde diz: a provisão que trouxe para os beberetes me serem pagos, hum, perdão, se seriam ser pagos, foi somente por dois meses os quais hum, começaram a 12 dias de setembro, que cheguei a Castelo de Vida e acabou a 12 de novembro. Tenho feito depois 16 vezes, ou nunca é dado sempre o seu convite e beberete acostumado, e este Natal despendi com eles da minha casa mais de vinte cruzados, para que assim cumpre para lhe ganhar as vontades. E por não ter o dinheiro, o meu almoxarife de Porto Alegre, por serviço del Rei, me emprestou sempre os dito mil reais para cada um e os devo. E eu escrevo a Sua Alteza assim para lhe, mand para lhe mandar pedir provisão. Para lhe mandar pedir dinheiro, basicamente. Peça a Vossa mercê que a mande fazer e diga nela qual moxarifo me pague no dinheiro que tem. Para se ter uma ideia, já agora, uma pequena curiosidade, nunca tinha pensado nisto. Um, o, nesta altura, nos anos 20 do século XVI, um soldado raso ganhava, era pago a 3 mil reis ao quartel. Portanto, um, recebia 12 mil reis por ano, ou seja, mil reis por mês. E, pelos vices de beberetes, cada beberete no fim de cada exercício custava o salário de um soldado raso. Cristóvão Leitão foi fazer o mesmo para a cidade do Porto. O relato que conhecemos desta missão apresenta um extraordinário quadro do processo de ensino e aprendizagem militar e das mentalidades das gentes daquela cidade. Mais tarde, noutra geração de guerreiros, vemos a ímpar figura de Isidoro de Almeida, engenheiro, arquiteto, veterano das guerras de Itália e Alemanha. Teórico e escritor, que nos deixou uma das mais impressionantes obras da doutrina militar de todo o século XVI. O seu quarto livro das instruções militares, onde verte toda a sua já longuíssima experiência e onde se nota a capacidade de descrever e distinguir as diversas formas europeias de organizar a infantaria sempre em torno dos ensinamentos italianos e, sobretudo, espanhóis. E por último, os tratados. Numa sociedade onde muito pouco se lia e onde a palavra escrita era, mesmo assim, de uma extraordinária importância, ter acesso aos tratados e conseguir lê-los revelou-se crucial na cultura militar dos que assumiam funções de comando numa estrutura militar. E alguns, sabemos-lo, foram lidos em Portugal. Refira-se Il Vallo, de Giovanni Battista della Valle, publicado em Veneza em 1557, servidor do condottiero Francesco della Rovere, Duque de Urbino e de Montefeltro, foi capitão, estratego, arquiteto e até inventor de diversos dispositivos, nomeadamente uma máscara que permitiu aos soldados respirar debaixo de água para o curso, para atravessarem cursos de água, rios ou mesmo para desembarques marítimos. O livro foi traduzido para português por um autor anónimo e dedicado ao décimo contestável do reino, Dom Duarte II, 5 Duque de Guimarães. O tradutor, curiosamente, adaptou o original apresentando os desenhos das formações de infantaria. Enquanto no original, de Giovanni Battista della Valle, os batalhões têm 800 homens e há vários apoiantes uns aos outros no campo de batalha, a adaptação portuguesa mostra formações no máximo com 500 homens atuando sozinhas. Mais tarde, em 1563, Girolamo Cataneo. Publicou as suas Távole, o livro mais famoso sobre a arte militar de infantaria de todo o século XVI. As semelhanças formais que encontramos na, horda, na obra de Isidoro de Almeida, de 1573, mostram a leitura atenta do livro de Cataneo. Os tratados são italianos, mas os ensinamentos, atrevo-me a dizê-lo, são sobretudo espanhóis. As unidades da Lombardia, de Nápoles e da Sicília imitavam os terços espanhóis resultantes das Ordenanças de 1536 e do Terço de Málaga. Até os franceses, inimigos de Espanha, não deixavam de ver na arte militar espanhola o zénite da organização. Assim o um testa, por exemplo, a obra de Raymond Becarré de Pavie, barão de Fourquevaux, que em 1548 publica uma Instruction sur le fait de la Guerre, obra traduzida para latim, alemão, castelhano e inglês, Onde muito discorre sobre os méritos das reformas espanholas e do seu contributo para a arte militar, praticada e testemunhada onde? Nas guerras de Itália. Termino esta já longa viagem recordando que o propósito primeiro era o de mencionar a influência das guerras de Itália na expansão portuguesa, onde a vemos, afinal. É possível identificá-la? A meu ver, sim. Tiveram os portugueses. Uma forma diferente de guerrear do das diversas potências europeias. Unidades pequenas, as que eram demograficamente possíveis, divididas por uma incomensurável extensão territorial, fortalezas com pontos do exercício do poder militar, uma armada com um elevadíssimo nível de sofisticação militar e eficácia, e a necessidade de muitas vezes sair a campo e combater como se fazia no resto da cristandade. E aqui aplicaram os portugueses as armas, a forma de organização das forças à Europeia, sempre adaptando-as às necessidades e à escala, à forma de combater. Foi assim em Examor, em 1513, na Batalha dos Alcaides, em 1514, foi assim na conquista de Túnis, em 1535, foi assim que D. João Pereira combateu em Verná, em 1536, e Dom Cristóvão da Gama na Abicínia, em 1542, entre inúmeros exemplos de confrontos em campo aberto, onde se emularam as práticas militares europeias, mais precisamente e pela ordem suíças, italianas e espanholas. Influência tenue, talvez, mas presente. A mais europeia das batalhas que os portugueses travaram, a mais afastada da sua forma tradicional de combater, foi aquela onde no areal quente de Marrocos caiu um rei, um reino e o império a 4 de agosto de 1578. Muito obrigado pela vossa atenção. Muito obrigado.